Olá, ouvintes e leitores, sejam bem-vindos ao programa Conversa de Peixe Grande do Ictus Podcast. Sim, nós voltamos depois de um longo e tenebroso inverno, que na verdade foram boas férias. No programa Conversa de Peixe Grande, a gente conversa, é óbvio, com um peixe grande. De um jeito bem descontraído, como você já sabe, sobre várias coisas e como sempre a gente acaba falando sobre livros. Eu sou o Thiago André Monteiro, arroba vulgotan, Twitter e Instagram. E eu tô aqui, como sempre, primeiramente com a minha amiga Carol, que vai ter a honra de apresentar o nosso peixe grande, mas não sem antes explicar pra vocês o que é um peixe grande. Oi, pessoal, tudo bem? Aqui é a Carol Simão, arroba somente Carol lá no Twitter, segue a gente. E, bom, a gente vai ter o prazer hoje de conversar com uma pessoa fantástica. Se você não teve a oportunidade de conhecer, deve se envergonhar, viu? Porque ele é muito conhecido. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre isso. E já que o Tam me deixou aí com a incumbência de explicar o que é um peixe grande, então eu vou falar pra vocês. Peixe grande é aquele curador que a gente considera ser um grande servo ou serva, né? Dentro do cristianismo. São pessoas de referência, pode ser dentro da literatura, da música, de qualquer arte, né? Forma de arte para louvar e engrandecer a Deus. E hoje não é diferente, a gente vai conversar com um cantor, pessoa fantástica, super ativa nas redes sociais, né? O querido Thiago Arraes. É um prazer, nós agradecemos já desde do início aí por aceitar nosso convite. A gente sabe como a agenda, né, é apertada, né, de vocês. E é um prazer imenso conversar com vocês. Já devo dizer que se eu não falar isso, a minha irmã me mata. A minha irmã é muito fã de vocês. Eu conheci vocês através dela. Vai pedir dela. Beijo pra ela, não? Não, não precisa ser um beijo, não. Mas quando eu falei, eu vou conversar hoje com o Thiago Arraes, ela, sério? Eu falei, seríssimo. E aí, então, só fica aí essa informação. Tá bom, qual que é o nome da sua irmã, Carol? Amanda. Amanda, um grande abraço pra Amanda. E uma alegria estar aqui com você, Tan, Carol. Um prazer poder conversar em português, depois de uma semana toda falando em língua, assim, por onde eu vou aqui. Não é bom, é gostoso. Obrigado pelo convite e um oi para todos os ouvintes. E em português, assim, talvez você não saiba, o Thiago Arraes, ele é uma dupla, né? Não sei se é uma dupla, uma banda, como você, se... É uma dupla sertaneja, uma assim dupla. Se classifica. Uma dupla sertaneja com uma surpresa. Aí o pessoal vai esperar uma coisa e não vai ter. Vocês consideram folk, não? Eu tô meio resfriado, então desculpa. Então a edição vai ter que me ajudar aí se eu espirrar. Aqui é alergia, tá uma loucura, que vai começar a primavera aqui. Eu tô todo perdido aqui. Eu tô melhor amigo da caixa de lenço aqui esses dias. Mas não, eu acho que essas terminologias, elas ajudam, né, o mercado musical a situar certos artistas dentro de uma coisa, dentro de outra. Então isso ajuda o ouvinte, quem tá procurando música, quer ouvir música nesse estilo aí e tudo mais. Do lado de quem cria música, se tem elementos folk naquilo que a gente faz, sem dúvida, tem muito violão, acústico, esse tipo de coisa. Tem muitas outras coisas também, apesar que esse é o principal, né, o acústico, mas o DVD mesmo, a gente tinha uma banda completa lá fazendo um monte de coisa diferente. Então a gente tenta nunca colocar dentro de uma coisa só, mas abraçar tudo. Somos sertanejos, folk, rock, secular, sacro, profano, a gente é tudo isso aí. É, agora eu vou falar pra você, Carol, eu já fui chamado de muita coisa nessa minha vida aqui, bom e ruim, né? Mas de peixe grande acho que eu nunca fui. Boa. Então obrigado. Sou um peixe grande. Vou ligar pra minha mãe depois. Falar, mãe, só queria te dizer que você teve um peixe grande. Aí, ó, tem orgulho. Mas antes da gente começar esse bate-papo, né, super bacana, a gente espera aí que seja tão agradável pra você ouvinte como tá sendo pra nós. A gente tem a nossa famosa brincadeira, o dicionário. E se você não sabe o que é, o Tam vai explicar pra você. Ah, droga. Se devolveu, né? Sim. Vamos lá, o dicionário é uma brincadeira onde cada participante se desafia com uma palavra difícil ou pouco usual aí, e cada um tem que usar essa palavra dentro do contexto, senão no final paga uma prenda, normalmente um trava-língua, alguma coisa, mas quase nunca as pessoas não conseguem usar, né? Vai ser interessante porque o Thiago já tava falando aí, ah, finalmente estou voltando a falar português, então além disso tem um desafio aí pra ele, né? Foi. Mas a gente vai se desafiar, a gente já se sortiu aqui quem vai desafiar quem,
Mas antes da gente dizer quais são essas palavras, e lembrando que a gente não dá o significado delas aqui, a gente só diz quais são e vocês, ouvintes que têm interesse, vão atrás desse significado. Mas é importante mencionar que todas as palavras usadas no dicionário, elas servem como um código de cupom de desconto para você ter 10% numa primeira mensalidade no Clube Ictus. Isso para qualquer um dos planos. Esse cupom de desconto é válido somente por uma semana, então ele começa a valer a partir do momento em que o episódio vai ao ar e uma semana depois perde sua validade. Então, se você está tentando usar ele e não está funcionando, provavelmente já passou uma semana. E óbvio que você pode tentar encontrar aí nos episódios mais recentes quais são as palavras que estão valendo na vez. Dito isso, eu vou começar desafiando o nosso querido Thiago com a palavra desopilar. Muito bem. Então, eu simplesmente monto a frase, é isso? É, você tá conversando e... Eu tô batendo agora. Eu falei agora. Conversando agora, você fala desopilar. Eu não tô aqui pra atrapalhar a conversa. Eu faço perguntas só pra saber o meu lugar, pra eu não acabar, né, criando barreiras, né? Minha função aqui é desopilar, entendeu? Minha função aqui é criar pontes, não dificultar. Isso aí. Já gastou rápido. Bom, agora o Thiago desafia a Carol com o quê, Thiago? Carol, a palavra selecionada em 30 segundos, pesquisando aqui no dicionário, foi escanifrado. Escanifrado, beleza. Então, já tá aqui estudada, né? Vamos ver se a gente consegue incluir aí no nosso bate-papo. E eu vou desafiar o Tam com a palavra bruxuleante. Com X, bruxuleante. Bruxuleante, é isso, né? Isso. Bruxuleante, beleza. Feitas as honras aí do dicionário, eu acho que a gente pode começar lá do começo, né? Thiago Arraes hoje, um cara famoso, um cara que você provavelmente já sabe quem é, já curte e aproveita bastante do trabalho dele musical. Mas eu queria voltar lá nas origens, Thiago. Você estava contando pra gente em off que você era da... Pelo menos viveu uma época aqui em Campinas, nem sei onde você nasceu e qual que é o seu contexto familiar e tudo. Eu acho que poderíamos começar daí. Vixe, lá atrás. Isso. Tá. Bom, meu pai conheceu minha mãe em 1900. Não, meu irmão e eu, a gente nasceu no mesmo hospital em São Paulo, ali no bairro da Liberdade. Eu passo de... Quando eu morava em Campinas e ali perto de São Paulo, a gente passava na frente sempre, mostrava para as crianças. Ó, foi aqui a primeira parada, né, onde a gente nasceu. A gente é paulista, mas meu pai e minha mãe, eles são pastores, né? São pessoas que desde quando a gente nasceu estão envolvidas no ministério pastoral, cuidando das pessoas, ajudando as pessoas. Então a gente cresceu nesse contexto e por causa disso a gente não ficava no mesmo lugar muito tempo, né? Dentro da nossa cultura, de 3 em 3 anos, mas normalmente 3, 4 anos... A gente tinha que mudar de lugar. Então a gente nasceu em São Paulo, aí morou em Santo André, ali perto do ABC Paulista, e daí foi para Porto Alegre, no Rio Grande do Sul, morávamos perto do Beira-Rio, lá legal. Em Porto Alegre. E depois disso, meus pais fizeram a loucura de deixar o ministério pastoral de lado por um tempo para estudar. Meu pai sentiu, de alguma maneira, que ele não tinha aproveitado ou expandido capacidade intelectual dele, né, preparo teológico, encontrou alguns limites, tanto ele quanto com a minha mãe. Mas estudar no campo da teologia ou não? Teologia, é, daí ele decidiu sair, foi para a universidade onde eu acabei indo depois como adulto também, né, em Michigan, nos Estados Unidos, aprendeu inglês já com quase 40 anos de idade, minha mãe e ele não sabiam. Então fizeram essa loucura, e eu sempre achei isso muito bonito, esse sacrifício, assim, por entender. Ele estava pastoreando uma igreja grande lá em Porto Alegre, né? Mais de 1000 pessoas, então um negócio bem... Ele podia ficar lá, podia viver resolvido no Brasil. Mas ele encontrou esse limite, falou, não, acho que eu preciso estudar. Vocês eram bem pequenos ainda? A gente era pequeno, eu tinha 10 anos de idade, meu irmão tinha 7, e daí a gente acabou... São só vocês dois, né? Só nós dois. Aí acabamos indo com eles, aprendemos inglês, então, daí cedinho também, e daí nosso gosto musical se desenvolveu bastante nessa época também. Depois de 3 anos, a gente voltou pro Brasil, fomos pra Curitiba. Curitiba, daí eu fui fazer ensino médio em Maringá, e deixei a casa dos meus pais com 14 anos de idade pra eu ir pra um colégio de regime interno,
Então eu vivia lá, né, meus pais em Curitiba. E depois disso nunca mais voltei para casa. Meu irmão foi no ano seguinte, também nunca mais voltou para casa. E daí a gente foi para Maringá, para São Paulo, de novo interior, no NASP, ali em Campinas, onde eu estudei teologia. Uhum. E daí voltei para dar lecionar religião e filosofia lá, depois de ter passado mais uma temporada nos Estados Unidos, fazendo também meu mestrado e doutorado e tudo mais. Então essa foi mais ou menos a trajetória. A gente sempre, acho que, rejeitou de alguma maneira ou de outra os caminhos mais trilhados, né? E para encontrar novas possibilidades, novas, investir no pensamento, na reflexão, no estudo. Acho que a gente herdou isso dos meus pais de alguma maneira e a gente tenta passar isso para os nossos filhos também. Mas essa foi mais ou menos a trajetória. A gente foi para o ensino médio, daí fez faculdade de teologia. Também me senti incapaz com 22 anos de pastorear uma igreja, olhar adulto no olho e falar, olha, essa é a vontade do Senhor Deus. Né? Apesar que hoje no Twitter qualquer criança de 18 anos aí, né, tá falando bastante coisa, né, sobre isso. Então os tempos falando mudaram. Falando alto, né? Os tempos mudaram. Mas naquela época daí eu fui para os Estados Unidos, daí fui para fazer um mestrado, só ir para o campo missionário. Era o meu desejo inicial. Acabei entrando no mundo acadêmico. Aí fiz doutorado, fiquei lá 8 anos total. Aí lá tivemos o meu primeiro filho, Benjamin, casei antes dele para os Estados Unidos, Paula, minha Seus esposa. Pais ficaram no Brasil? Meus pais, nessa época, eles já tinham voltado para os Estados Unidos para trabalhar na sede mundial da Igreja Adventista. Eles moram lá quase 20 anos já, na capital, Washington, D.C. Estão lá até hoje. Então a gente teve esse contato no Brasil, depois todo mundo foi pro seu canto e agora a gente vive mais perto, mais próximo um pouquinho, apesar que eu tô do outro lado do país aqui também, então não é fácil. Daí a música veio nesse balaio todo, entendeu? A música, ela não era o projeto, não era o plano, a música sempre acompanhava tudo, os estudos de teologia, as leituras, os problemas, as alegrias. E daí a gente foi escrevendo música, e quando eu tinha voltado aos Estados Unidos já fazer mestrado, aí a gente gravou o CD Mais, que ficou mais conhecido pelo pessoal, e depois o André acabou indo para os Estados Unidos também para estudar na mesma universidade. Continuamos produzindo aqueles EPzinhos, aquela série de EP. E desde o início foram vocês dois, né? Bom, na verdade, começar a compor fui eu sozinho. Aí o André, ele é irmão mais novo. Normalmente o irmão mais novo, ele quer sempre fazer o que o irmão mais velho tá fazendo. Lá atrás, no ensino médio, foi assim. Mas o André não era uma pessoa assim que fazia só por fazer, me chamar a minha atenção ou alguma coisa. Ele sempre foi um excelente compositor de músicas, de melodias. Na trajetória a gente fez algumas parcerias. A maior parte das músicas que a gente gravou são minhas, mas algumas delas, tipo Rojões, normalmente as que ele canta. Então, toda vez que ele aparece cantando no DVD ou a voz dele no CD, ele canta aquelas que a gente fez em parceria junto. Rojões, A Voz, Semente. Então são músicas maravilhosas, melodias lindas que o André fez. Então a gente sempre trabalhou assim. Mas nada do que eu faço no passado, ainda faço hoje em dia, eu sempre... Nunca é feito sem ele ouvir, pensar e dar dicas e tudo mais. Então a gente sempre mantém essa relação legal de diálogo. A trajetória é longa, tentei resumir aqui. É lógico. Sim. Hoje você pastoreia alguma igreja? Então, dentro do meu coração, Carol, acho que sempre a única, só tinha uma grande vocação, né? Não era uma vocação necessariamente musical, artística ou acadêmica, tá? Apesar que tem muito de arte, de música e de academicismo no que a gente já fez ao longo dos anos, mas a minha vocação primária, que sempre teve no meu coração desde cedo, é a vocação ministerial, de cuidar de igreja, de cuidar de gente. Vendo meus pais trabalhar nas igrejas pequenas, cuidar, visitar, quer seja em favela ou em mansão, cuidar das pessoas. Então isso sempre me impressionou desde pequeno. É além do sentimento, né? A mistura do sentimento, de um discernimento, de saber como Deus vai agir na sua vida e na sua história, de como a gente vai exercitar a graça da nossa própria maneira. Então no ensino médio eu tive também esse senso de que esse era meu papel. Não necessariamente ser pastor, mas servir, ajudar as pessoas. Eu sempre tive isso dentro do meu coração. Aí com a música, com tudo que a gente fez ao longo dos anos, sempre a gente tentou voltar pra isso, apesar que tem todo esse negócio de ser reconhecido, que a gente não tinha planejado isso daí e tudo mais, daí você fica meio numa situação super complexa, né? Você quer ajudar as pessoas, mas às vezes as pessoas não estão ali pra ser ajudadas, estão ali por causa de uma outra parada, então sempre foi muito confuso navegar as águas de ser reconhecido musicalmente. De uma proporção pequena, né? Dentro do Brasil, não é todo mundo que conhece, dentro ali do ambiente que a gente tá inserido de alguma forma. Mas vem um reconhecimento e daí poder... Pronto, vou dar um exemplo para vocês. Quando eu dava aula lá no NASP para a faculdade, né? Dava aula de religião. Então na sala de aula sempre chegava gente do nada lá, umas 5, 10 pessoas, às vezes, assim, no máximo aparecia do nada para assistir aula. Por quê? Porque eles queriam ouvir uma coisa que eu tinha para dizer? Não, porque queriam ver eu lá. Famoso, né? Então aí você fala assim, cara, será que essa galera tá aqui
para aprender alguma coisa de fato, ou eles estão aqui só para, né, tirar uma foto e falar para vovó, né, que viram. Como é que você lidou com isso, Thiago? Numa boa, eu não me levo... Acho que a questão é, pra mim, eu não me levo a sério, cara. A fase da adolescência, de você achar que você é uma grande coisa, né? A juventude. Isso aí eu abandonei, enterrei. Então nunca teve... Desde quando a gente foi reconhecido musicalmente, depois de eu ter casado, tava lá nos Estados Unidos, tava com um monte de problema ao redor, por toda parte... Você abandona, né, esse senso de que você é alguma coisa, de que você é, né, tá, tudo mais. E daí foi lá que eu escrevi as primeiras músicas que acabaram indo pro álbum Mais. Então, quando houve reconhecimento, eu já tava mais nessa fase da minha vida que eu falei, cara, que coisa boa, qualquer reconhecimento, que bom. Eu vou poder me estar numa posição agora em que eu vou poder continuar ajudando, falando, talvez confortando o coração de alguém. Então eu sempre achei isso muito bom. Então nunca foi difícil navegar. Acho que o mais difícil é de lidar com as expectativas do público, né? Das pessoas, de querer, né, de você algo que você não tá ali pra oferecer, né? Palco e foto e não sei o quê. E daí você acabar, por exemplo, quando a gente faz turnê, a gente não fica. Raramente a gente fica hoje em dia pra tirar foto e dar autógrafo. Porque, cara, isso sempre foi muito estranho, entendeu? Sempre foi muito confuso. As pessoas não confundem isso e não chamam isso de arrogância. Ah, o cara não quer dar autógrafo. Pode ser, mas eu aprendi também ao longo da vida, Tan, a não me preocupar ou não ficar ansioso com aquilo que tá fora do meu controle. Então, o que o povo vai achar de mim, eu não tenho controle sobre isso. Eu tenho controle sobre mim. Então, depois de uma apresentação, a gente tá extremamente cansado. Emocionalmente, pra mim, é extremamente desgastante. E sabendo que eu não quero também criar uma cultura onde tem uma hierarquia, onde certas pessoas podem ir tirar foto e daí uma massa vai pra casa sem poder, eu também não gostava disso. Então tem vários fatores e coisas que sempre foi difícil articular. Mas pra mim, subjetivamente falando, do meu lado, no meu coração, nunca foi difícil lidar com nada, porque eu não sou esse tipo de pessoa que vai se achar grande coisa porque tá tocando uma música que você fez num momento extremamente complexo da sua vida. E falar, poxa, que legal, olha como eu sou. Não tem como, não tem essa possibilidade dentro das possibilidades do que poderia acontecer. Então foi muito sofrido, todo o processo de escrever as músicas dos Arrais e do que foi gravado e tudo mais, eu lembro de cada época, de cada etapa. Então no palco eu vejo mais um dos serviços que a gente faz, você se espremer inteiro para servir um pouquinho de esperança, um pouquinho de paz para as pessoas, na confiança de que Deus pode usar isso para trazer um pouquinho de coragem para enfrentar um novo dia. Então é uma alegria para a gente poder participar e servir a Deus nessa capacidade também. Mas vai embora, né? Como tem começo, meio e fim, aí você vai embora e você pensa, poxa, será que eu ajudei mesmo? Então esses conflitos são difíceis, mas enfim, né? Tem coisas fáceis e coisas difíceis, eu acho. Acho que essa é a questão. Usando esse mesmo exemplo que você deu, pessoas de repente aparecem aqui, eu tô dando uma aula ou alguma coisa e as pessoas vêm porque, eu sou dos Arrais. Você se incomoda no sentido de tentar fazer a pessoa perceber que talvez ela não esteja lá pelo motivo certo, ou também você nem... Mas olha que pequeno é isso, imagina ter que trabalhar pra isso, é muito pequeno, não, né? Só pra mudar essa parte, então parte da razão de eu ter saído do Brasil, são inúmeros fatores que fez a gente sair do Brasil, dentre eles necessidade, né? No Brasil onde eu tava dando aula, você tinha um teólogo ou pastor a cada 5 metros quadrados. Aqui onde eu vim, tava sem pastor na igrejinha que eu cuido aqui na beira da montanha aqui, há mais de um ano sem pastor. Num certo sentido, é um trabalho missionário. Trabalho missionário, então pra mim isso sempre teve um lugar no meu coração, de você atender uma necessidade, longe de visibilidade. Sempre foi maravilhoso pra mim essa ideia. No Brasil não podia ter isso. E eu não podia também oferecer para os meus filhos aquilo que eu recebi dos meus pais. De eles participarem da vida de uma comunidade, servindo, vendo os pais servir, vendo se doar. Lá eles viam gente comuns, tirando foto. Eu fui para a igreja uma vez lá na universidade que eu estava lá, a gente não ia muito, mas por esses motivos, né, que eu vou mencionar. Eu sentei na fileira lá da igreja com meus filhos e minha esposa e tinha gente tirando foto da gente de longe. Deve ser tão bizarro, né? Eu não queria que eles crescessem nesse ambiente, entendeu? Nesse tipo de situação. Eu queria que eles vissem a realidade de tudo. Da beleza na simplicidade, da beleza de estar fora de holofote, de gente te olhando, te medindo e tudo mais. Então acho que isso a gente pode... Aí nos Estados Unidos você não é conhecido assim? Não, essa é a maravilha, porque agora eu sei que quem vem na igreja que tem nada a ver comigo. Aí é bom demais. Então, essa é uma das... Você acha que ajuda o fato de vocês comporem mais em português? O fato de não ser tão conhecido? Ou eu que estou viajando e não, vocês estão... Não, a gente é relativamente conhecido no Brasil, enfim. Agora fora, aqui, talvez entre alguns brasileiros e tudo mais, mas, e aqui na cidade, o pessoal acha que o que impressiona
certas pessoas que eu conheço, que me veem por aí, é que, por exemplo, se eu tô no Instagram e dou um like num restaurante ou numa loja que a gente gosta de artesanato, alguma coisa, ou eu compartilho, pô, aí o pessoal escreve de volta, quem é você? Né? Por que que tem um negocinho azul no seu Instagram? Por que que tem tanta gente que te segue? Obrigado, né, por me divulgar. Aí você acaba ficando conhecido não porque o pessoal conhece seu trabalho, mas porque aqui nos Estados Unidos você tem mais de 50 mil pessoas no seu Instagram ou no Twitter, ou sei lá o que. É uma parada bizarra aqui dentro dos Estados Unidos, que é um país grande. Uhum. Então, mas enfim, mas de ser reconhecido pelo nosso trabalho no Brasil, não, de forma alguma. E eu acho que essa é a beleza de tudo, entendeu? De você poder viver a vida de uma maneira sem ter esse paradigma no lugar, né? Para você e para sua família. E também eu sei que no Brasil eu poderia ter ficado numa região onde eu não seria tão visto e reconhecido. Porém, que no lugar onde eu estava, lecionando, aí todo mundo já sabia quem eu era, minha família, meus pais e meus tios e tudo mais. Então isso trazia um condicionamento, eu acho que não era tão favorável para mim e para minha família. Eu acho que, assim, acaba sendo um problema para nós brasileiros. A gente tem essa cultura, né, de querer idolatrar, né, ou idealizar uma pessoa que acaba se tornando mais conhecida. Eu sei que nos Estados Unidos é super comum atores, atrizes pegarem metrô, por exemplo. Aqui, se você... eles não conseguem, né? Tem uma coisa, mas eu acho que não chegava nesse nível de idolatria. É mais a cultura mesmo que você mencionou. Uma questão de, cara, ele é conhecido. Então, se eu tiver lá na sala e tirar uma foto, não é nem sobre mim, é sobre a pessoa. Porque, pô, eu tirei uma foto, daí ele vai gabar ou vai... Então é uma parada muito estranha que eu nunca... Isso não me afetava pessoalmente. Então não era... Tudo certo, isso faz parte. Eu também tenho artistas que eu gosto, coisas que se eu visse na rua, eu falava, pô, que legal. Eu encontrei aqui, inclusive, no mercado, outro dia. É que eu moro perto de uma cidade chamada Taos. E Taos é uma cidade extremamente, historicamente conhecida pelo calibre artístico, de pintores que já moraram lá ao longo dos últimos séculos. Aí um desses pintores é um francês, que ele se mudou da França para os Estados Unidos e agora ele mora em Taos, comprou uma casa incrível na frente de um rio, das montanhas, assim, e as pinturas dele para mim são incríveis. Aí eu encontrei ele no mercado aqui com a filhinha dele. Eu falei, pô, cara, você é o Mark, cara, sigo você. Eu falei, olha, parabéns pelo seu trabalho, é uma grande inspiração pra mim. Então, e falei assim, obrigado pela sua arte, faz a diferença. E é isso, tipo, pra mim não é uma... agora eu vou seguir o carro do cara pra ver onde... Não, tira uma foto comigo aqui, é uma barra assim, de estar entendendo o valor que a arte tem, eu respeito, eu admiro. Aí depois ele me seguiu no Instagram, ele falou, pô, mas quem é você? Eu falei, não, eu era músico no Brasil, professor, deu uma cansada, agora eu tô aqui. Falou, pô, eu era músico também. Aí trocamos ideia, falou, quando você tiver em Taos, vem aqui. Também ficou legal. Então, eu acho isso que é legal porque cria relação. Não é uma parada de que, olha, eu tô em cima, embaixo. Não tem essa parada. Assim, olha, eu respeito o que você faz. Então, muito do que existia no Brasil também era isso. A música chegou no coração da pessoa numa época importante. E ela queria ficar ali, queria ficar perto. Isso eu respeito, isso eu entendo, não tem problema nenhum. Agora, tem outras coisas que já não era tão interessante pra mim, dentre elas de poder trabalhar sabendo que não era porque eu era quem eu era, né? O resultado do trabalho era porque, não, tá cheia a sala porque é o Thiago Arraes. Se não fosse o Thiago Arraes, não estaria cheia a sala ali, ó. Eu vim ser pastor de uma igrejinha pequenininha aqui. Aí pronto, não tem nada a ver comigo mais, agora eu posso me posicionar de tal forma que e isso é muito bom, isso me faz bem. Que bom, e que bom que você teve a oportunidade, né, assim, as portas abertas para um outro país, né, e isso é muito bom, porque às vezes a gente esquece que um país como os Estados Unidos, por exemplo, precisa, né, de servos dispostos a servirem, né. Sem dúvida, o Brasil precisa, o país, os Estados Unidos, o mundo inteiro precisa de bons pastores conscientes daquilo que o ser humano de fato precisa. Então eu acho que isso é uma carência por toda parte. No Brasil seria um pouquinho mais complicado para mim ser pastor, por muitos outros fatores, a não ser que eu saísse da minha denominação da qual eu faço parte hoje em dia. Tava muito difícil trabalhar por inúmeros motivos, então acho que seria problemático. Por isso que eu comecei a orar com a minha esposa, falando, olha, o Senhor conhece meu coração, onde for, eu não sei. Aí nesse inteirinho, meu irmão, que morava aqui perto, ligou, falou, tem uma igreja aqui, ele não sabia que eu tava orando, pensando em sair, pensando em parar. Falou, tem uma igreja aqui sem pastor há mais de um ano, eu sei que você não vai querer,
Falei, não, eu vou querer sim. Pode mandar meu nome lá, vou mandar o currículo. E ninguém queria. Eu vim pra cá não porque, tipo assim, eu tenho alguma coisa que alguém não tem. Ninguém. Eles ligaram pra várias pessoas, ninguém queria vir pra um estado que nem americano sabe que existe, que é o Novo México. Seu irmão, então, abriu o caminho nesse sentido. Meu irmão, ele trabalhava aqui já, em Albuquerque, que é uma hora daqui. Uhum. Ele foi agora pra Maryland. Então, ele voltou pra perto dos meus pais, lá da capital. Então, agora a gente tá meio isolado aqui. Mas ele já trabalhava aqui, a gente já tinha visitado ele aqui. Então, assim, tinha essa ponte, mas ele falou, ah, Thiago, não tô nem falando porque você é meu irmão, tô falando porque eles entraram em contato com um monte de gente, ninguém aplicou pra vir pra cá e simplesmente não tem pastor. Puxa. Eu falei, bom, eu sou pastor, eu posso ajudar, se eles quiserem. Daí eu fui, mandei o currículo, eles me convidaram pra vir fazer uma visita, conversei com todo mundo. Bom, é Deus. Obrigado. Deus escreve as coisas de um jeito muito lindo, né? Deus cuida, a gente vive em paz, a gente faz planos, a gente tem pensamentos, né, e tudo. Eu não sou uma pessoa que faz muito plano, na verdade, mas a gente tem, uhum, tem, né, certas disposições, né, no coração. Mas Deus conhece, então a gente vive por isso hoje em dia, minha esposa e eu já há um tempo já, deixa Deus dirigindo. Que legal. Yeah. E você comentou que tem um filho chamado Benjamin? Tenho dois filhos. Meu filho Benjamin nasceu na época que eu estava estudando lá, né, em Michigan. Benjamin. E tem minha filha. Ele tem 9 anos. E minha filha Joana fez aniversário ontem. Tem 5 anos. Então é Benjamin e Joana. Agora eu sabia de falar, Carol. Eu tenho também um Benjamin aqui em casa. Ah, é bom. Anos. Quantos anos ele tem, Carol? 2. Tá. 2 aninhos. Tá no auge. Que coisa Sim. boa. É a minha alegria, assim, a minha felicidade. Eu falo que a maternidade me mudou muito, né? E a gente começa a olhar a vida, né, com outros olhos realmente, né? E aí eu super entendo quando uma pessoa vira e fala assim, não, eu não vou fazer isso porque eu tenho um filho ou eu tenho uma família e eu preciso cuidar deles. Claro. E assim, é muito importante, né? Primeiro porque a família, né, foi uma instituição criada por Deus, né? E tá em falta, né? Famílias bem estruturadas, né, no mundo. Então eu acho muito bacana quando uma família... Eu também sou filha de pastor, então eu também passei muito por isso. De Você sabe como é que é, né, Carol? Sim, de madrugada, o pessoal ligar pro meu pai e falar, pastor, tô ganhando neném, me leva pra maternidade. E meu pai ter que parar tudo que tava fazendo, inclusive o sono, e chegar em casa escanifrado, sabe? Mas eu nunca vi meu pai reclamando de servir, né? É óbvio, ele se cansa, né? Mas ele até uma vez estava comentando sobre a aposentadoria, né? E aí ele pensou e falou assim, não, mas eu sou pastor. Não existe aposentadoria, né? Eu não tenho uma profissão, né? É o meu ministério, é a minha vida, né? E eu acho isso muito bacana. A aposentadoria é promoção pro céu, né? Mas é exatamente o que ele fala, né? Mas assim, eu acho sim que um ministro da palavra, um servo, um pastor, tem que descansar sim, porque... Não, é vida. Pra cuidar de vida, você tem que estar sensível à vida, sem dúvida. Sim. Eu sei que o Tan tem dois meninos também, Lucas e Daniel. Isso. Foi isso que você falou? Lucas e Daniel, isso. Muito bom. Então a gente está aqui num grupo não só de literatura, mas de daqueles que estão cansados de sobrecarregar. Pessoas comuns, cara. Sim. Pessoas comuns com boletos para pagar. Boletos para pagar. Igual todo mundo, né? Exatamente. Mas é isso. Família é importante. Acho que passar esses princípios básicos que guiaram nossa vida, você começa a ver com a vida com mais perspectiva quando você tem filhos, claro, do que foi importante para você. Sim, então, para mim, para gente, a mudança para cá envolveu bastante o que isso ia significar para os filhos também. Eu tenho uma dúvida, eu não sei, assim, nessa sua busca por anonimato, quero crer que o André também tenha um pouco disso, como é que funciona dentro do ministério que vocês seguem hoje? Você falou que o André nem mora, acho que, na mesma cidade que você, né? Não. Como é que funciona os Arrais hoje, vocês, sei lá, tanto parte de composição e tudo, e até execução, assim, shows ou sei lá, que tipo de apresentação vocês fazem? Ou se vocês estão em momento de hibernação, ou como que funciona? Olha, Tan, você sabe que teve um tal de coronavírus, né? Esses dias atrás. Então, aconteceu, né? Não, brincadeira.
Bom, a busca, na verdade, não era por anonimato. Acho que a busca era para você poder fazer o serviço de uma forma mais leve e sem alguns paradigmas, né, que traziam condições para o nosso serviço e para a maneira da gente ser visto e a maneira como a gente enxerga os outros também. Então, é isso que a gente buscava, uma vida que a gente pudesse passar para os nossos filhos algo mais concreto e não algo ilusório, né? Então, acho que essa era a busca. Agora, sobre os Arrais, eu continuo irmão do meu irmão, né? Então, a gente vai ter essa ligação sempre, né? Isso aí ninguém tira. Uhum. É, mas a gente meio que fez aquele DVD que tá no YouTube gratuitamente para todo mundo assistir, em São Paulo, no Rio de Janeiro, né? Como uma celebração, né, de toda essa trajetória. A gente estava gravando CD praticamente todo ano, né? Por um longo período ali, a gente fez mais. Aí lançamos 4 EPs, quase um atrás do outro. E daí a gente decidiu fazer essa gravação do DVD para celebrar essa etapa toda, essa trajetória toda. E dar uma pausa para servir, uma pausa para a família, uma pausa para... Que ano foi isso? Foi agora, cara. A gente gravou o DVD quando? Foi 2014? Foi 2015? Foi. Aliás, não, não. Uhum. Foi 2014, eu cheguei no Brasil, 2015. Gravamos em 2017, acho que saiu. 2017, 2018. Então foi isso, faz uns 2 anos. Aí nesse inteirinho, a gente tem muita música, cara, para gravar, entendeu? Então nunca vai terminar, sempre vai ter música. A gente tem projetos fechados aqui, só falta entrar em estúdio e gravar, enfim. Mas isso leva muito dinheiro financeiramente, por isso que a gente fazia as turnês por muito tempo, para financiar o próximo álbum, né? A gente fazia turnê, pagava as músicas, toda a infraestrutura, e daí se sobrasse uma coisa, a gente pegava e já colocava no próximo álbum, que já era bastante dinheiro. Então, enfim, foi assim por bastante tempo. Então a gente ainda tem muita música para gravar, como os Arrais, mas tem uma pausa aí para renovar as energias criativas e eu tenho álbum solo também para fazer. É, o próximo que eu vou fazer, na verdade, vai ser um álbum solo, não vai ser um álbum como os Arrais. Que é uma homenagem para minha família toda, enfim, dessa fase que a gente tá agora. Enfim, então a gente vai indo e voltando, mas não tem nada acabado. É só coronavírus, não tem muito o que fazer, não tem show, não tem ida pro Brasil. Ano passado a gente não foi, esse ano a gente não vai de novo, por motivos óbvios. Então, e a gente sente pelos membros da nossa banda, né? Que estão lá tentando correr atrás, então... E tá difícil. Tá difícil para eles também, então se você conhece, é claro, a nossa banda toda lá... No Instagram dos Arrais lá, eles dão cursos, ajuda, inclusive eu tenho que divulgar mais isso daí pra dar uma força pra eles. Mas tá todo mundo sofrendo, mas a gente não vê a hora de acabar isso pra poder. Tá mostrar. Tudo linkado no seu arroba lá do Instagram, não? O meu Instagram dos Arrais é os Arrais, né? Acho que não tem. Os Arrais oficial. Não, mas é esse pessoal que o pessoal pode ajudar, porque a gente pode colocar o seu link aqui na descrição do programa. Claro, se puder, vai ser. As pessoas ser vão muito ouvir bom. E de repente vai ajuda ser alguém, muito né? Bom. O Mucão, que toca bateria. O Erison, que toca guitarra, o Dick, eles dão cursos, enfim, o Leandro, pianista, também dá cursos, o Adriano tem uma escola de músicas, o nosso baixista, então é muita coisa de qualidade, entendeu, que tá disponível e nem todo mundo sabe. Então lá nos Arrais, se você colocar o Instagram, os Arrais oficial, em qualquer foto da banda, você vai ter o tag de todo mundo lá, é só clicar que vai levar pra página deles e tem muita coisa boa lá pra você que é músico e quer... Olha, ouvinte que gosta de música, é a sua oportunidade de se aperfeiçoar com música e ajudar alguém que tá precisando é ser ajudado aí, né? E a gente boa, cara. Que eles bom. São músicos fantásticos, assim. Então, é uma situação complicada. Não só para nós, como os Arrais, mas para os músicos também. Não só da nossa banda, mas do Léo e de tantos outros aí que estão também tentando correr atrás numa época que não pode fazer show. Eu tenho que encaixar minha palavra e... mas, assim, eu já tinha pensado na hora que você falou ela. Eu tenho uma pergunta que tem que ser feita para músico, assim. Pelo menos eu acho que a resposta, ela tem muito mais valor se ela vem de um músico, porque ele tem muito mais informação do que um leigo, assim. Leigo que eu digo é a gente que tá só consumindo sem necessariamente construir a arte, vamos pensar assim. Principalmente você que compõe músicas cristãs. Eu acho que, pelo menos eu não interpreto, pelo menos a maioria das músicas que vocês fazem, como músicas congregacionais, naquele tipo, vamos todos cantar juntos para louvar a Deus. Eu acho que é nesse sentido, e não que o conteúdo dela seja secular, mas não sei que palavra usar, elas têm mais acho que é mais uma música para se ouvir e se conectar sozinho com Deus, sabe? Não em comunidade. Mas a minha pergunta não vai por aí. A questão que eu queria fazer é, quando vocês, como músicos, olha um ambiente de igrejas. Eu não sei como é o contexto aí nos Estados Unidos, mas eu tenho certeza que você conheceu bastante de como isso funcionava no Brasil. Atualmente, eu pelo menos, assim, é opinião pessoal mesmo, eu enxergo muito as igrejas dando valor demais ao ambiente,
a coisa mística, aquele vamos criar uma emoção, não só a parte sonora, mas a parte visual, a parte de iluminação. Muitos colocam velas e torna aquela coisa toda bruxuleante. Meio que deixa, na minha cabeça, meio que perde o propósito do culto, sabe? Que é louvar ao Senhor. Por outro lado, eu entendo que os músicos, e aí eu tô pensando na arte que ele tá desenvolvendo, eles não fazem isso de má intenção. Eles fazem isso, talvez, porque eles querem fazer com que a sua própria arte contribua ou colabore para que o ambiente de louvor seja aperfeiçoado. Eu não sei se você já brigou com isso, se você se incomoda com isso, ou se você é do time que fala, não, eu acho que no culto tem que ter mesmo luz baixa e um som, sei lá. Eu queria que você passeasse um pouco nesse assunto aí. Não, eu não me incomodo com nada, e eu não me preocupo também com essas coisas. Mas eu entendo que já estive em igrejas em contextos assim, né, que colocam uma ênfase ali pelo aspecto sensorial, né, de você ter uma conexão emocional, mística com Deus. Eu não faço isso aqui não porque eu discordo, na minha igreja não tem quase música hoje em dia, porque ninguém toca, faz nada, é pequenininha, tem 70 pessoas que tocam. Então, para mim, igreja é uma outra coisa, adoração é uma outra coisa, é mais voltado para a vida, né, é mais voltado para a comunidade, não é... Você não vai para a igreja pelo que a igreja como um fim, né? Eu vou lá para ter essa experiência e daí eu vou para casa. Não, a igreja é um lembrete do reino, né? Das coisas, prioridades do reino. A igreja é um lembrete do que Jesus fez. A gente volta para a comunidade para servir, fazer e ser igreja. Acho que aqui a gente não cultiva isso, de novo, não porque acha errado, mas porque a gente prefere dedicar tempo para outras coisas. Então, se a adoração e a música vai demorar uma hora e pouco, alguma coisa assim, para construir esse climão, pô, eu prefiro ficar uma hora estudando o Evangelho de Mateus. E isso não significa que não dá para fazer os dois, mas é como na igreja tem mães com filhos e tudo mais, não dá para ficar 5 horas lá. Então, eu tento fazer assim, ó, tem uma hora aqui junto. O que a gente vai fazer uma hora? Ó, vamos conversar, vamos falar como foi a semana, vamos sentar e vamos abrir a Bíblia, vamos lembrar o que Jesus fez pra gente fazer isso também durante a semana. E daí vamos comer junto. Aí o pessoal traz comida, a gente come junto. Vamos varrer o chão junto. Vamos levar o que sobrou pro sem teto. E vamos lembrar que isso daqui que a gente tá fazendo é parte de um todo, de uma vivência com Deus, de uma vivência de adoração e não só um fim. Então, acho que isso muda as prioridades. Então, eu não digo isso, de novo, como uma crítica ao que os outros fazem, porque cada um vive dentro do seu próprio contexto religioso, eclesiástico, com suas prioridades e com seus interesses e com sua cultura. A nossa cultura aqui é a igreja não como um fim, mas como um meio, onde a gente se lembra o que é ser humano. A gente lembra o caminho de Jesus e sai dali para continuar trilhando esse caminho de uma forma mais sensível às coisas que importam a Deus. Então é mais ou menos isso aqui. Então eu não sei se eu tenho uma opinião. Eu gosto de música de adoração, eu ponho aqui quando eu estou escrevendo meu sermão, alguma coisa aqui. Eu ponho aquelas músicas que demoram 20 minutos para acabar e volto o coro. Eu amo, acho maravilhoso, eu fico num transe escrevendo. Eu não tenho nada contra. Só não faço na minha igreja porque eu acho que é uma questão de filosofia, né? Do que acontece ali. De como encontramos Cristo. É uma grande pergunta. Como é que eu alcanço unidade com Cristo? Como é que esse processo acontece? É através da música que me leva? Ou é através do rosto do pobre que eu sirvo? Então são perguntas que a gente faz. É uma ou é outra? É as duas? Não sei. Então são perguntas que eu faço na minha comunidade. Eu acho que tem servido todos muito bem, acho que ninguém espera, acho que um louvorzão. E ainda bem que eles não sabem também, não sabiam que eu era músico até muito tempo atrás, muitos acho que nem sabem que eu sou músico no Brasil, então não afeta. Falam assim, a gente esperou você aqui pra você fazer o louvor. Não tem nada disso também. Então assim, eu acho que é isso que eu posso dizer, eu não tenho crítica, não tenho nada, só posso compartilhar o que a gente faz aqui e como a gente tem se entendido, né, como comunidade de fé, como igreja, pessoas, né, histórias e responsabilidade para o lugar onde a gente se encontra. Então não é só o culto, mas o porquê que a gente está nesse lugar e como é que a gente se encarna como Cristo para servir esse lugar, como ele serviu. Então não é o prédio, né, o que acontece ali, é mais o que está ao redor, e o que acontece no prédio é o para o que ao redor, né? Então enfim, são essas coisas que a gente tem aprendido juntos aqui. Tão legal ver essa simplicidade do que o Evangelho propõe, né? Eu gosto, cara, eu não quero complicação, eu já tô na fase, a gente já tá na fase, né, Tam? Agora que a gente já tá chegando aí, você já passou dos 40, tô chegando. Eu já passei. Eu não quero complicação na minha vida, entendeu? Eu não quero... Não, aquela parte, você viveu o contexto de adolescente, eu chamo de
adolescente, né? Se o Tolkien pode chamar, eu também chamo e acho que ele acertou, né? Mas aquela fase de seminarista, onde tudo tá errado, onde eu preciso consertar o mundo... Cara, tem minha, todo mundo isso tem tão minha longe da minha vida, vai, gente. Vai certo. Eu não quero briga com ninguém. Bom, a gente ouviu aí que você é um grande estudioso, né? É, doutor. Então, assim... Peixe grande, grande estudioso. Ó, oh, a gente... Eu tava bugou, ali, né? Antes de começar o papo, separando meus dois filhos, estavam prestes a se bater ali. Acho que esse é o meu trabalho atual. Eu separo crianças. Que legal. Eu sou o pacificador de crianças aqui. O meu trabalho é desopilar, mais uma vez, né? A atmosfera. Que Mas bom. Assim, teve que ler muita coisa durante a vida, né? Sim, eu tô brincando, Carol. Claro, a gente passou todo esse negócio. Uh-huh. Gosto muito uh-huh. de ler, sou fã. Não sabia que vocês eram um clube de literatura, que coisa maravilhosa. Sou fã, leio bastante. E é claro, não tá filmando aqui, mas para vocês que estão assistindo, que a gente tá se vendo aqui, vocês só estão ouvindo, mas a gente tá se vendo. Na minha escritura sempre tem um monte, aí tá tudo. Aqui tem mais coisa na marca. Então, livro é vida. Pra quem lê, não tem caminho. Então você tá certo. Qualquer lugar é lugar pra livro, né? Imagina. Mas assim, como é que entrou assim, a literatura na sua vida? Eu sei que com o pai pastor, a gente, naturalmente, pelo menos a Bíblia, tá diariamente em casa, né? Mas como é que foi? Porque pode ter sido assim de uma maneira forçada, né? Obrigatório, na escola tem que ler, então eu só adquiri o hábito mais tarde. Como é que foi? Olha, não, a minha família, meus pais, os dois são muito inteligentes, mas não com a inteligência acadêmica, né, que destilou, né, informação e agora tem uma clareza, um poder de síntese. Não, meus pais, eles cresceram, eu não tô falando agora, porque depois eles fizeram mestrado, doutorado, tudo, e passaram por esse projeto, essa trajetória. Mas quando a gente era pequeno, até os 10 anos de idade, não tinha uma cultura de leitura dentro de casa, no sentido de, fora do que devoção, né, tem que ler o devocional, isso sim, mas não no sentido de despertar sensibilidades para a vida, né? De você entender que o livro não é só para sua curiosidade e espiritualidade, é para trazer uma sensibilidade e te colocar no mundo de uma maneira radicalmente diferente, despertar a alteridade, você enxergar o mundo pela ótica do outro e acabar lendo coisas que você não leria, né? Para entender o mundo de uma maneira que talvez seja até ofensiva para você. Eu acredito que tem esse senso de comunidade, de humildade dentro do pacote todo que a gente perdeu. A gente não sabe que é isso, né? Quando a gente vai comprar, quando eu cresci. Então demorou bastante tempo. Quando a gente foi para os Estados Unidos, a primeira vez eu tinha 10 anos de idade, aqui dentro da escola tem uma cultura literária um pouquinho mais forte que a do Brasil, pelo menos nas escolas que eu tava. Teve um dia lá que a professora falou: olha, vai lá na biblioteca, escolha um livro, escolha um lugar confortável na sala de aula para ler e senta e lê. Falei, que loucura é essa aqui, cara? Que horas vai ser a matemática? Eu quero ir para cá. Que horas eu recreio, pegar um livro, encontrar um lugar confortável e ler. Eu lembro isso, 10 anos de idade. O que é isso? Aí ali começou a despertar, falou assim, cara, tem algo aqui, daí você começa a ler mais e tudo mais, então foi um processo. Tive uma tia também que era jornalista e desde cedo também sempre me dava bons livros pra ler, mais de literatura, de história, enfim, e me despertou também isso daí. E aí dali em diante eu sempre lia muito, então ensino médio, quando voltei pro Brasil depois, lia o que os professores não pediam, o que os professores pediam não me interessava, no teu lógico, seminário foi a mesma coisa, os professores tinham toda uma lista de literatura lá que eu não tinha interesse nenhum de ler, ou lia e não via a luz, era tudo muito, enfim, aí eu lia outras coisas também, então sempre, livros sempre acompanharam depois a trajetória e hoje, enfim, eu tento passar isso para meus filhos também, cada um tem os seus livrinhos lá, de vez em quando eu entro à noite na quarta, eles lá estão com a luzinha, que a gente compra aquela luzinha de pôr do livro, eles estão lá no cantinho, né? Ah, que legal. Então eu quero que eles... E não é o celular, né? Eu quero que eles também encontrem descubram o mundo, né? A literatura é um mundo, né? Então eu quero que eles tenham esse passaporte no coração e que não precisem eu falar ou despertar neles esse desejo que seja mais natural, mais cedo do que foi, pelo menos para mim. Então foi mais ou menos isso. Demorou um pouquinho para mim. Talvez para outros um pouquinho mais cedo, mas... Eu tava pensando sobre mais ou menos isso hoje, né? Porque agora com a pandemia, meus filhos estão tendo aula online. Então a gente acompanha as aulas dele do lado. E o Daniel tá com 4 anos. Ele tá no infantil
2, eu acho. Nem sei mais os números, toda hora muda a nomenclatura. Mas enfim, todas as aulas, todas as aulas dele, tem um momento da história. Então a professora senta com online, né? Mas na classe também funcionava assim, mas é que agora a gente tá vendo, né? Então ela se senta com os alunos e fala, ó, agora tem até musiquinha, vamos começar a ler, aí canta musiquinha. E aí todo mundo para e lê. E eu fiquei pensando, puxa, daqui a pouco isso vai ser cortado da vida escolar deles, né? Eles ainda vão ter esse negócio de, não, pega um livro, leva pra casa e lê. Mas isso que você falou, ó, vai à biblioteca, faz parte da aula, sentar no canto e ler, não tem mesmo, é raro, coisa, né? E aí é meio que como desperdiçar tempo, as pessoas enxergam, claro, o riso assim, como né? Outra comodidade. Uma pena, né? Então a gente chegou agora naquele ponto, né, do programa em que a gente quer saber quais foram, ou se foi apenas um autor, quais foram aqueles tesourinhos que mexeram aí com o Thiago Arraes durante sua vida. Ao longo da minha vida. Eu não sabia. O Tam falou pra mim que era desde a infância. Poxa, se eu soubesse que era desde a infância. Não, eu falei que pode ser da infância. Eu falei, cara, eu não mas sei é se eu sim. tenho os livros que me influenciaram aqui de infância. Não, eu não peguei saber, da minha. Mas é que normalmente a pessoa fala, ah, eu comecei na série Vagalume. Sempre vem essa. Não, cara, olha, eu peguei um apanhado, né? Acho que de livros que foram importantes pra mim em trajetórias diferentes, em momentos diferentes. E que me despertaram para categorias ou para mundos literários diferentes, né? De poesia, filosofia e tudo mais, para áreas diferentes. Então é isso. Acho que eu fiz uma seleção não cronológica e eu posso ir compartilhando na medida que vocês acharem. Um dos livros, vamos começar com poesia. Eu não era muito de ler poesia, mesmo escrevendo música. Eu encontrei uma vez um músico que virou para mim e falou: o que, que você lê? Eu fiz uma lista teológica. Não, mas de poesia, você escreve música, você não lê poesia? Eu falei, cara, não. Aí ele me deu um livro de poesia, eu era novinho. E foi um livro tão bonito que eu guardo ele comigo até hoje. É um livro muito bonito. Tomara que tenha no Brasil ainda. A versão que eu tenho é de 2001, mas é Fernando Pessoa. É a poesia completa de Alberto Caeiro. Tem até um negocinho aqui que eu sempre começo de novo. Então esse foi um livro. Fernando Pessoa me despertou para a beleza da poesia. Outras pessoas têm outros que são favoritos ou que são melhores, não sei, mas para mim Fernando Pessoa foi o primeiro que abriu o caminho no coração para a poesia. Então tá aí, Poesia Completa de Alberto Caeiro. Eu lembro que eu ganhei, ele me deu, eu li e eu fiquei bolado no metrô, voltando para casa, pensando, meu Deus, onde eu tava até hoje. O Fernando Pessoa, ele morreu super jovem, Novão. Né? É dele o livro do Desassossego, sim, né? Sim, sim. Eu acredito que a gente vai ter é aqui um no Brasil. Né? Eu gosto, me fez bem, fez bem pro meu coração. Outro livro, agora vamos quando eu tava no teológico, principalmente num teológico, num seminário que beira ou que flerta com fundamentalismo, né, que tem aqueles autores que podem ler e os que não podem ler, né, tem a lista dos que não podem. Aí eu lembro que um professor uma vez fez uma lista toda de autores que não podia ler. Oh. Eu falei, aí eu sentado lá pensando assim, né, que como é possível? Aí eu achava que eu era novo, assim, cara, eu sou novo, não sei, talvez tenha algo aí, né? Aí, óbvio, depois como professor, eu passei por isso, você pensa, em qual estado de espírito o ser humano tem que estar para criar uma lista de livros que não pode, essa inquisição de novo, tem que jogar fogo, no... enfim. Pior que instiga mais para ter vontade de ler do que mandar ler, né? Entre os autores que não podiam ler, que no começo eu não entendia absolutamente nada, mas com o tempo me acompanhou, me fez bem, me provocou filosoficamente o pensamento, é Nietzsche. Né? E aqui eu tenho um em português, Crepúsculo dos Ídolos, que é bem fininho. Tem muita coisa boa, então tá aqui, ó. Crepúsculo dos Ídolos? Esse é o Crepúsculo dos Ídolos, publicado pela Companhia do Bolso. Simplesinho, pequenininho, me provocou, no começo não entendia nada, e depois de muito tempo eu entendi o que ele estava fazendo. E eu acho que é uma excelente crítica ao pensamento cristão. Deixa eu ver, outro livro importante para mim, talvez na área teológica política, pensando nesse aspecto, é Tolstói. Esse livro tem em português, eu tenho a versão em inglês aqui, O Reino de Deus Está Entre Vós. Léo Tolstói também foi muito importante para mim, para entender a relação do evangelho com a sociedade, a maneira como a gente vive com o Estado, com governos e como a gente se insere. Eu posso não concordar com tudo, mas quando eu li anos atrás, me impactou muito e formou hoje como eu enxergo todas as coisas que a gente coloca dentro da categoria da política.
O Reino de Deus Está Entre Vós, Tolstói. Então esse livro teve um impacto grande sobre mim. A gente já mandou Tolstói no clube, morro de vontade de mandar Fernando Pessoa, e mandaria Nietzsche de boa, assim. A ideia do clube é justamente essa, é romper fronteiras, é quebrar esse negócio de que cristão só tem que ler livro certo, sabe? Não que tem bom, essa... então desculpa se eu tô atrapalhando aí todo, mas espero estar ajudando de alguma maneira. E eu tenho uma entrevista que eu fiz com o Marcos Botelho, um amigo meu lá da comunidade da Vila em São Paulo. Sim, sim. Que eu falo sobre Nietzsche, sobre niilismo e tudo mais, e como eu organizei certos pensamentos ao redor da filosofia dele. Então, enfim. Outro autor, e daí esse autor foi fundamental, acho que para mim, para o meu desenvolvimento teológico, existencial, se chama Søren Kierkegaard. Não sei se esse livro tem em português, mas foi provavelmente um dos livros mais importantes que eu li para a formação de quem eu sou. Se chama Ataque à Cristandade, Attack Upon Christendom. Então esse livro, ele tira as luvas, né? E sai dando golpe, igual um Bruce Lee teológico. E ele me desmontou, cara. Isso aí, esse livro me ajudou muito a acordar. Aí tem livros que me ajudaram dentro da esfera ministerial pastoral. São livros que eu leio frequentemente. Quando acabo, eu volto e leio pelo menos uma vez por ano esses dois livros que eu vou compartilhar. Você é desses, então, que fica lendo livro várias vezes? Mesmo. Tem dois. Tem dois livros que eu leio todo ano. É, e eu vou compartilhar esses dois agora. O primeiro deles é um livro chamado Vida em Comunidade, Life Together by Dietrich Bonhoeffer. Bonhoeffer. Eu acho que o número é Vida em Comunidade, eu acho. Mas o nome é Life Together. Esse livro eu leio todo ano para me lembrar do porquê que nós fazemos as coisas como fazemos. E dentro dessa esfera ministerial pastoral também, eu tenho Eugene Peterson, que é um outro grande autor que me abençoa muito. Esse livro se chama The Contemplative Pastor, O Pastor Contemplativo, talvez seria a tradução. Não sei se tem em português, mas são dois livros, Bonhoeffer e Peterson, que me abençoam muito na área ministerial. Filosoficamente e agora socialmente falando, eu não acabei de ler esse livro, mas eu já posso dizer que é um dos livros que eu vou voltar a ler no futuro e que tem sido muito importante na minha caminhada. Me abalou muito a leitura desse livro até agora e eu não cheguei no fim ainda. Mas se chama A Imaginação Cristã, Teologia e a Origem da Raça, de William James Jennings, um autor... é afrodescendente, né, aqui nos Estados Unidos, professor lá em Yale ou Princeton, não me lembro onde agora. A Imaginação Cristã, ele vai discutir aqui da onde vem essa ideia de raça, da onde vem, qual foi a contribuição cristã para o racismo. Esse livro simplesmente me desmontou. Tem me desmontado e eu não consigo. Quando eu encontro um livro assim, eu não consigo acabar ou ler rápido, porque é um processo emocional muito grande. Então esse livro me abalou muito, de um autor que eu respeito muito, Jennings. E outro livro também que na época do doutorado me ajudou muito também a entender certas coisas na área da filosofia, se chama Gramática da Fé. The Grammar of Faith, de Paul Homer. A Gramática da Fé. Esse livro aqui... esse é um cara que vai pensar em linguagem, a importância da linguagem dentro da teologia. Eu poderia falar também de Wittgenstein, mas eu não trouxe ele. Acho que o Homer ele vai escrever bastante sobre Wittgenstein também. Eu acho ele fenomenal. Uhum. Ou, enfim, tô tentando dar um leque grande. Um leque bom. Porque assim, mesmo que não vá no kit, as pessoas ouvem o podcast e aí elas vão atrás do livro que interessa para ela. Né? Isso. Eu vou agora citar um de literatura. Que tem literatura, tem inglês e português, mas como a parada é em português e para os livros em português, eu decidi pegar o de português. Eu tenho a trilogia toda aqui, mas eu vou pegar só o primeiro, que é João Anzanello Carrascosa, Caderno de um Ausente. Eu não sei se vocês conhecem esse livro ou não. Não. Esse livro, ó, tá até hoje, eu guardei aqui, ó. Tá aqui, ó, O Lenço, ó, da Azul. Eu terminei de ler ele, ó, dentro do avião. É, doido. Eu ia contar a história e não sabia que tava aqui a prova da minha história. Eu acabei de ler esse livro aqui chorando dentro do avião. Chorando lágrimas. E a mulher, a aeromoça, chegou e falou: meu querido, tá tudo bem? Trouxe um suquinho e tal. Falei: amiga, tá tudo ótimo, não podia estar melhor. Eu acho que uma das coisas boas da literatura é essa, de você encontrar um livro que te comove, né, que mexe com as suas sensibilidades. E Carrascosa, ele é um autor que ele escreve diretamente para despertar no leitor emoção.
afeto, sensibilidade. Então, Carrascosa, que legal. João Anzanello Carrascosa, a trilogia do adeus, se chama. E o primeiro é Caderno de um Ausente. Eu vi ele falar lá na PUC em São Paulo com uma amiga. Simplesmente incrível. Me fui muito, muito, muito abalado pela escrita dele. Recomendo para todos. João Anzanello Carrascosa. Preparem os lenços. É forte. Principalmente para quem é pai. Para quem é pai e mãe, aí não tem volta. Vai ser um ataque. Enfim, então essa é minha lista, porque decidi passar pra vocês aqui. Não sei se é muito ou pouco. Não, tá ótimo. Muito a gente bom. Queria muito agradecer aí por ter aceitado o convite pra conversar com a gente. Pra encerrar, a gente costuma só fazer um bate-papo, jogo rápido. Eu pergunto, você responde, não precisa nem justificar a resposta. E o Tan sempre termina aí o podcast. Tá joia. Tem alguma meta de leitura durante o ano? Ou ler o que dá? Tá tudo não bem. Tem meta. Não, eu acho que eu tenho curiosidades. Eu sigo a minha curiosidade. Então, se tem algum mecanismo para me movimentar a ler, não é meta, é curiosidade. Onde está a minha curiosidade agora? Então, mesmo se eu estiver na metade de um livro que abastecia a curiosidade prévia, eu deixo pela metade e sigo para outra coisa, porque eu acredito que o motor por detrás de tudo, é isso que eu tento ensinar para meus filhos também. Vai atrás daquilo que te faz curioso, aquilo que você tem perguntas, aquilo que te fascina. E o papai ajuda a comprar e fazer, e a gente vai atrás na biblioteca pública. Mas eu quero que você aprenda a seguir a sua curiosidade, a valorizar e respeitar ela. Então acho que é isso que eu faço aqui. Prefere livro físico ou digital? Físico, sem sombra de dúvida. Bom, a gente já viu aí sobre descartar livros, né? Talvez não descarte, mas deixe eles pela metade, né? Não, eu às vezes não acabo, isso não tem problema. E eu dou, em vez de jogar fora ou guardar, às vezes empoeirar, eu dou muitos dos livros para quem eu encontro que tem a mesma curiosidade. Costuma ler um livro só de uma vez ou ler vários? Atualmente, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tá aí a resposta. Tá certo, excelente. É difícil achar alguém que lê só um vídeo de cada vez. Eu não sei fazer, eu ia entrar em colapso, eu acho. O que você acha sobre esse papel de um curador dentro de um projeto como o Ictus, por exemplo? Uma pessoa que indica livros. Eu acho de extrema importância. E quando eu falo extrema importância, eu estou dando sentido às duas palavras, extrema e importância. É igual você entrar numa floresta sozinho e entrar com um guia, que sabe onde pisar, que sabe o que vai ser bom dentro de uma circunstância, se chove, se tem sol, se falta comida. Então acho que curadoria nesse aspecto corta, te salva tempo, te ajuda a te colocar numa posição onde você pode se beneficiar de algo que talvez levaria muito tempo e muitos diálogos para chegar até aquele livro, até aquela sugestão. Então acho que esse tipo de curadoria é extremamente fundamental para aqueles que gostam de ler. E parte do diálogo, do bate-papo, de estar com outros, descobrir a curiosidade dos outros, acaba fazendo parte desse processo todo, né? De despertar curiosidades e ter gente que pode indicar coisas boas dentro de cada contexto. Cara, muito obrigado. Eu fico muito feliz quando eu encontro Thiagos muito legais na vida. Pra balancear a minha chatice, né? É uma alegria. Não, muito bom. E o que eu acho legal da gente conversar, apesar de você ser músico e tudo, é saber que você não é só isso na vida, né? As pessoas normalmente acho que tendem a conversar só sobre isso. Ver que a gente que, como você falou, que tá separando os filhos aí atrás, sabe? Que tá preocupado com a criação, que tudo mais, sabe, que não é só uma coisa, as pessoas tendem a colocar a gente numa caixinha e é muito gostoso bater papo com pessoas assim, fantásticas, que Deus coloca na nossa vida. Agradeço muito a sua presença aí com a gente, Thiago. Obrigado pelo convite, foi uma alegria conversar com vocês, por todo o carinho, espero ter esclarecido algumas coisas e ajudado de alguma maneira todos os ouvintes de vocês. Obrigado, uma alegria poder conversar e aprender junto com vocês hoje aqui. Tá chegando aqui de paraquedas, senhor ouvinte? Nós somos o Clube Ictus, o Ictus Podcast. Você pode encontrar tudo sobre nós no site ictus.com.br. Lembrando que Ictus se escreve I-C-H-T-H-U-S. Por lá você vai encontrar as informações dos nossos clubes literários. Se você ficar interessado em assinar e de repente pegar essa indicação aí que o Thiago deu pra gente, ou de outros peixes grandes que virão, não sei quando você tá ouvindo esse podcast,
E outros programas que a gente tem, não só de entrevista de Peixe Grande, aí, conversa de Peixe Grande, a gente tem contos dramatizados lá, a gente tem diários de leitura, onde a gente acompanha a leitura junto com você. A gente está com um projeto novo, que lançamos agora no começo de 2021, de leitura bíblica comentada. Então é um jeito de você que gosta de ler a Bíblia, ou pelo menos tem vontade de começar, de ir lendo com a gente um episódio por capítulo da Bíblia. Tá super legal. Você pode seguir lá, procura no seu agregador de podcast de leitura bíblica comentada, ou vai lá no nosso site que tem tudo explicadinho para você. Se você quiser seguir a gente, @clubeictus em qualquer rede social. Eu sou o Thiago André Monteiro, @vulgutan, a Carol, @somentecarol no Twitter, mas tá tudo linkado aí na descrição do programa. A gente prometeu e vai deixar o link também, não só do Thiago, mas dos Arrais também, e de toda a galera aí que você, de repente, que tem interesse em se envolver em música, a gente vai postar tudo aí no, na descrição, e de repente você pode abençoar a vida de alguém que tá precisando aí resolver a sua vida nesses momentos difíceis aí de pandemia. Temos também o nosso canal no Telegram, se você quiser participar das conversas direto com a gente mesmo que conversa lá, é só acessar t.me/clubeictus. E acho que é isso, né, Carol? A gente tem lá os nossos links da Amazon, se você quer participar e ajudar o nosso ministério sendo um dos nossos mantenedores, tudo aí, gasta um tempinho aí, uns 5 minutinhos, lendo toda a nossa descrição do programa, que você vai saber como participar junto com a gente aí em várias frentes, tá bom? Mais uma vez, agradeço demais, Thiago Arraes, foi um prazer enorme conhecê-lo pessoalmente. Infelizmente, os ouvintes só estão no áudio, a gente está se vendo aqui, né? E que legal ver o seu estilo de vida, assim, essa centrada. Enquanto tem tanta gente aí querendo ser famoso a qualquer custo, sabe? É uma pessoa realmente centrada na vida, naquilo que importa, que tem a sua fama e poderia muito bem ir atrás da sua fama, tem qualidade para isso. Mas o interesse maior é outro, sabe? E isso é muito bom de ver. Alegria, Carol Tan. Deus abençoe vocês, família, o Daniel, o Lucas, o Benjamin. E Deus continue liderando, guiando, abençoando a família e a vida de vocês também. Obrigado. Um abraço, senhores ouvintes. E até a semana que vem com mais um episódio no Ictus Podcast. Valeu.